Puxa vida, eu tinha pego uma pergunta aqui, uma pessoa, na verdade, uma pergunta também direcionada a mim, se eu pretendia trocar BB Seguridade por Banco do Brasil. E a resposta é não, tá? Eu não vou vender a minha artilheira, né? Minha maior posição da carteira, justamente agora em que o setor de seguros vai ter um papel bastante estratégico na carteira. A BB Seguridade tá assim, ó, segurando tudo aqui. No mês eu tô, acabei de ver aqui, né? Teve uma pergunta também. No mês eu tô negativo em menos 4, mas ainda no acumulado do ano tá mais 26%, e muito por conta de BB Seguridade, Eletrobras, boas posições, principalmente BB Seguridade, que eu não pretendo vender. Agora sim que o setor de seguros vai entrar num ramp-up muito interessante, principalmente em receitas financeiras, né? Advindas de juros. Então, eu acho que é um momento excelente para quem se posicionou até no início desse ano, e não pretendo vender, não. Geralmente, quando chega nesse ponto em que a empresa ultrapassa o preço teto, o que a gente não acha interessante, nós paramos de comprar, é o que eu fiz, parei de comprar faz bastante tempo. Agora vou me aproveitar desse fluxo de dividendos aí que é semestral, e aí sim, com esse fluxo de dividendos, a gente vai montando posição em outras empresas, né? Eu tenho aí um número cabalístico aí para o Banco do Brasil, que se cair eu vou comprar, mas pretendo usar o meu caixa e o meu fluxo de dividendos, tá, pessoal? Eu não pretendo me desfazer de uma posição simplesmente porque ela subiu, né? Então, agora fazendo analogia com a Copa, a gente já falou sobre isso, é como se você colocasse no banco o seu maior artilheiro, né? Só porque ele vale mais, não faz sentido, né? Então, deixa ele lá marcando gol, quietinho. Levando a sua carteira adiante, e de repente, esse momento que está caindo tudo é um momento para você reavaliar, né? Poxa, será que a sua carteira tá concentrada ou tá muito pulverizada, né? Eu acho que esse cenário, a gente já passou por poucas e boas, então, cenário político, por mais que obviamente deixe muita gente assustada, não é algo que faça a gente perder o nosso sono, né? E isso só acontece de novo quando a gente tem uma estratégia muito bem fundamentado, tá bom? Então, não pretendo vender nada por enquanto, nesse sentido, para trocar de posição.